watches the sun rays and the E aí, meus amores, tudo bem? Começando mais um vídeo aqui no canal de rotina diária. Não reparem essa minha carinha de doentinha, gente, porque eu estou muito resfriada. O resfriado me pegou de jeito ontem. Hoje é terça-feira e ontem eu não fiz praticamente nada aqui em casa. Fiz almoço, né? Levei o Gustavo pra escola. Dei um jeitinho assim na casa por cima, mas, gente, não dá pra fazer quase nada quando o resfriado te pega mesmo de jeito. Porque o seu corpo fica muito mole, você sente muita dor de cabeça. Ontem era dia de lavar e hidratar o cabelo, não consegui lavar, não consegui hidratar o cabelo. Então hoje eu acordei um pouquinho melhor, né? E aí não tô 100%, tô tipo 80% eu acho. E agora eu vou lavar, vou hidratar o cabelo. E aí vou mostrar pra vocês a misturinha caseira que eu vou fazer. E hoje de manhã eu não filmei muito pra vocês, porque é uma correria danada, né? Na parte da manhã eu tava mole pra caramba, fiz tudo assim... bem lento, sabe? E aí fiz almoço, ensinei o dever de casa pro Gustavo, levei ele pra escola e agora eu vou cuidar um pouquinho de mim. Então bora lá, bora cuidar desse cabelinho, bora cuidar um pouquinho também da casa que tá precisando, gente, tá uma bagunça. Olha só, vou mostrar pra vocês a misturinha caseira que eu vou fazer. Cabelo limpinho, gente, agora eu vou hidratar, vou colocar um pouquinho dessa máscara aqui, o Poderoso Carvão. Já mostrei ela pra vocês, tem resenha no canal. E aí eu vou fazer uma misturinha caseira, vou colocar 2 colheres de máscara de hidratação, vou colocar uma tampinha desse óleo aqui, que é o óleo de rícino, pode ser qualquer óleo vegetal da sua preferência, e vou colocar, gente, um pouquinho de leite para fazer uma leve reconstrução no cabelo. E aí eu coloquei a máscara, o óleo, um pouquinho de leite. Não usei o leite todo, tá bom? Eu coloquei bem aqui no olho. E aí eu vou misturar e vou passar no cabelo. E a misturinha fica assim, ó. Não fica molenga, tá? Dá pra passar com muita facilidade no cabelo. E o restinho do leite, ó, que sobrou, ó. Claro que eu vou beber, né? Posicionei a câmera aqui. Em frente ao espelho, e aí eu vou dividir o meu cabelo em partes, em mechas, e vou aplicar essa misturinha por todo o cabelo, tá? Dando bastante atenção para as pontas, tá bom? Prontinho, gente, ó, já passei por todo o cabelo, já limpei o potinho, passei meu cabelo aqui dentro, né, limpei. E aí agora eu vou deixar agir por 20 minutos, tá bom? E enquanto vai agindo, eu vou colocar minha roupinha na corda e vou colocar mais roupa pra lavar. E depois que passar esses 20 minutinhos, é só enxaguar, tirar toda essa máscara do cabelo, toda essa misturinha, passar o condicionador e depois finalizar do jeitinho que a gente já está acostumada, tá bom? Eu costumo finalizar com um pouquinho de óleo vegetal, eu coloco 2 gotinhas na mão, passo por todo o cabelo e depois eu venho aplicando o creme de pentear mecha por mecha, tá bom? Então é assim que eu faço. E é isso, bora trabalhar. E aí agora eu vou colocar um pouquinho de roupa na corda. E se você quiser colocar um saco plástico para poder fazer um efeito melhor, é legal, tá? Eu não vou colocar porque eu tô morrendo de calor. Já coloquei roupa na corda, agora eu vou colocar mais roupa pra bater. Olha só, muita roupa pra lavar. E dona de casa não pode ficar doente, gente. Dona de casa não para. Bom, roupa na máquina batendo, roupa na corda também secando. Meu cabelo tá aqui agindo. Eu vou limpar a cozinha do almoço. Tem um pouquinho de louça, olha, na pia.
Hoje cedo já lavei, né, aqui a pia toda, limpei. Então vou só dar uma organizada mesmo, a cozinha não está tão bagunçada. Olha só. É só mesmo a loucinha do almoço, limpar o fogão, guardar as panelas, essas coisas. Cozinha já organizada, gente. Eu já, ó, finalizei o cabelo. Vou só esperar secar agora. Tá bem hidratadinho, olha, bem bonitinho. A cozinha tá assim, ó. Tá tudo limpinho por aqui, tudo organizado. Agora eu vou pegar esses dois produtinhos aqui pra passar no banheiro. Eu lavei o banheiro, gente, no sábado e hoje é terça, então o banheiro não tá tão sujo, não precisa lavar. Eu vou lavar ele, eu acho que na quinta ou na sexta, mas hoje, ó, eu vou dar um jeitinho nele com esses dois produtinhos. Casa limpinha, organizada. Gente, hoje eu tô em câmera lenta. Vou jogar uma aguinha nas minhas bichinhas, tadinhas. Estão murchinhas. Sentei aqui um pouquinho no chão. O chão tá geladinho. Casa já tá organizada. Eu tô com essa carinha, gente, de cansaço. Mas não é tanto cansaço. É mais resfriado mesmo. E aí a casa tá arrumadinha, a máquina tá lá batendo, daqui a pouquinho eu vou buscar o Gustavo na escola, mas por enquanto eu vou dar uma relaxadinha aqui no chão. Já peguei o filhotinho na escola, agora ele vai comprar pão pra mim na padaria, que ele já tá um homenzinho. Achou o dinheiro? Achei. Quanto que tem aí? R$1. E mais um, dois. Dois? Vai lá comprar pão pra gente. Agora a gente vai tomar um cafezinho da tarde. Gustavinho, ó, comprou pãozinho doce. Comprou pão doce pra ele, pra mim. Eu vou tomar um cafezinho com leite. Gente, tô muito resfriada. E aí eu vou finalizar esse vlog agora, vou tentar descansar um pouquinho e ir só descansando mesmo pra esse resfriado, ó, ir embora de vez. E é isso, meus amores, esse foi o vídeo de rotina diária de hoje. Hoje eu dei um jeitinho na casa, cuidei um pouco do meu cabelo, ainda não secou, demora bastante pra secar, mas hoje tá calor, então daqui a pouquinho seca, né? Eu acho. E é isso, meus amores, se inscreve no canal, não esquece de deixar o like, tá bom? Pra ajudar na divulgação. Espero muito que vocês tenham gostado de ter passado o dia com a gente. E é isso. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Manda um beijo, Gustavo. Gente, voltei bem rapidinho pra mostrar o resultado final do cabelo pra vocês, da hidratação de hoje, porque o cabelo tava molhado, né, mais cedo, e acabei que eu não mostrei o resultado final, então eu voltei pra mostrar o resultado final pra vocês. E a hidratação de hoje ficou assim. Eu só amassei, gente, eu não dei volume porque agora são 8 horas, eu não vou sair, então não vou dar volume nele. Se eu sair amanhã eu dou volume,
E o resultado final, gente, foi esse. O cabelo tá bem hidratado, tá bem macio, tá bem cheiroso, bem gostoso, do jeitinho que a gente gosta. E agora sim, eu vou me despedir de vocês. Um beijo, meus amores, e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.